Carlos Mendes agora aqui na Bar em Seminovos, esquinas da Itajaí com Abdô Batista, porque nesta semana tem o Feirão Etiqueta Dourada. Chegou a sua hora, chegou a sua vez de levar um carro com precinho pequenininho, mas com muita qualidade. E ainda você vai ser atendido pela melhor equipe de vendas. Bom dia, Lincoln. Bom dia, Fábio. Bom dia a todos. Exatamente essa semana, Feirão Etiqueta Dourada aqui na Bar em Seminovos são descontos de até R$5.000. Então, não fica perdendo tempo pra lá e pra cá. Aqui é desconto real, é preço baixo de verdade, com a qualidade, Fábio, que a gente sempre fala, do Grupo Barigui. Então vem pra cá, eu e minha equipe estamos esperando por você pra fazer a melhor negociação de Joinville e região. Então não perde tempo, vem pra cá, aproveite o Feirão Etiqueta Dourada aqui na Bar e Seminovos. Muito bem, olha só então a primeira oferta da Bar e Seminovos. E tem pra você no Feirão Etiqueta Dourada da Bar e Seminovos, que começa amanhã, segunda-feira. Este Fiat Uno Attractive, ele é completo, ar direção, vidros e travas elétricas. O ano é 2017, bem calçado de pneus, custo-benefício, economia no seu bolso, de R$36.900 por R$33.500. Eu disse, apenas R$33.500. Agora, olha só a segunda oferta da Bar e Seminovos. Fiat Grande Siena é o carro para família. Este é o modelo Essence, motor 1.6, o ano é 2017, é completão. Preço normal, R$49.900. Para amanhã, no Feirão Etiqueta Dourada, só R$44.900. É R$5.000 de desconto. É um mega desconto para um veículo maravilhoso, Lincoln. Veículo maravilhoso, inspecionado, com garantia mecânica de 3 meses. Então aqui na Bar e Seminovos você vai ter todas as qualidades que o Grupo Barigui te oferece num carro fantástico com um precinho que cabe no seu bolso. E detalhe, quer dar uma pequena entrada, quer financiar? A Bar e Seminovos facilita a sua entrada no cartão e vem pra cá que vai dar negócio. Agora, olha só esta outra super oferta. Renault Sandero Expression. Esse é o 2016. É uma mega oferta de R$33.900 por apenas R$29.900. Eu disse, só R$29.900 é R$4.000 de desconto. É um super desconto para um veículo maravilhoso. Vale a pena você mandar agora o WhatsApp que está na sua tela. Este WhatsApp, entre em contato agora com a equipe de vendas da Bar e Seminovos. Gostou? Já faz a reserva agora. Amanhã você vem para Bar e Seminovos e leva para casa. Mais uma super oferta. Volkswagen Up. Esse é um Up Move 1.0 motor TSI. 2016 é o ano. É completaço. De R$42.900 por R$39.900. Eu disse, só R$39.900 é R$3.000 de desconto. Não dá pra perder a oportunidade. Começa amanhã, Feirão Etiqueta Dourada, na Bar e Seminovos, esquinas da Itajaí com Abdô Batista. Pra fechar as ofertas, nós preparamos pra você este HB20X, é o modelo hatch, câmbio automático, é um premium 2015. Completaço, tá bem calçado de pneus, custo-benefício, economia no seu bolso, é um carro muito econômico, vale a pena você vir conferir, de R$46.900 por R$42.900, eu disse, R$42.900 é R$4.000 de desconto, começa amanhã logo cedo, assim que a loja abrir as portas, começa o Feirão Etiqueta Dourada, Lincoln. Exatamente, então não perde tempo, vem pra cá, eu e minha equipe a partir das 8 horas da manhã, nessa segunda-feira, estaremos de plantão, Fábio, esperando por você. A loja não fecha para o almoço. Liga, faz o seu agendamento. Nós estaremos esperando por você aqui na Bar de braços abertos para fazer a melhor negociação. Quer desconto de verdade? Quer comprar carro com qualidade? Então vem para a Bar e Seminovos, porque o seu carro está aqui. Vem para a Bar e Seminovos. Afinal de contas, você merece levar o melhor veículo com economia no seu bolso e ainda ser atendido pela melhor equipe de vendas.